Vamos para as ruas de São Paulo. O preço da gasolina teve alta de 46% nos postos só no ano passado. Isso, a Camila Yunis traz para a gente os detalhes da notícia, de quantos reajustes foram feitos em 2021 que a gente acompanhou, hein, Camila? E qual a situação atual desses preços? Pois é, Adriana, foi um ano difícil, puxado aí para o brasileiro em todos os aspectos e com relação ao preço dos combustíveis também. A ANP fez um levantamento, né, semanal ao longo do ano passado e apontou esse valor aí de aumento de 46%. Agora, com relação ao preço médio do combustível, no início do ano passado ele tinha aí um valor de R$ 4,51 e passou a ser de R$ 6,61. A gasolina teve uma pequena queda aí de 0,1% no valor médio do litro, passando aí de R$ 6,77 para R$ 6,76. O etanol também teve um aumento significativo aí ao longo do ano passado, cresceu aí, teve alta de 58%. O preço médio do gás de cozinha de 13 quilos, que é um item aí essencial para muitos brasileiros, era de R$ 75,29, passou para R$ 102,28, representando um aumento aí de 36% no bolso dos brasileiros. A Petrobras tentou aí ao longo do ano passado diminuir esses impactos e fez 16 reajustes nos preços dos combustíveis. E um dos principais fatores para este aumento nos preços, segundo muitos especialistas, é de que houve aí a desvalorização do real. O dólar, que é uma moeda que está atrelada aí também ao petróleo, teve aí um aumento de 7,47% em relação ao real. Então a gente tem essa desvalorização da moeda brasileira que impactou bastante. E agora os rumos para 2022, Adriana, depende bastante aí dessa valorização do real e também do valor do barril do petróleo no mercado internacional. É claro, a gente tem que aguardar e ver como o mercado financeiro vai se ajustando aí ao longo desse ano de 2022, mas é claro que a gente começa agora uma retomada melhor neste âmbito, né, Adriana? Toma.